momento que você abre o seu coração para tudo de bom que o Senhor tem para você. Portanto, leamos o Salmo 116, que diz da seguinte forma: Eu amo o Senhor, porque Ele me ouviu quando lhe fiz a minha súplica. Ele inclinou os seus ouvidos para mim, eu o invocarei por toda a minha vida. As cordas da morte me cercaram, as angústias do inferno vieram sobre mim, aflição e tristeza me dominaram. Se identificou até aqui? Mas olha a fala do salmista daqui em diante. Então clamei pelo nome do Senhor: Livra-me, Senhor. O Senhor é misericordioso e justo, o nosso Deus, Ele é compassivo. O Senhor protege os simples. Quando eu já estava sem forças, Ele me salvou. Retorne ao seu descanso, ó minha alma, porque o Senhor tem sido bom para com você. Que seja essa a sua esperança. Não importa a circunstância, pode estar tenebroso, pode estar difícil, igual às angústias do inferno, como o salmista fala. Mas mesmo nas angústias do inferno, nós podemos contar com a mão amorosa do nosso Deus a nos proteger. Portanto, vamos orar, agradecendo ao Senhor por essa semana, pelo início dessa semana, e pedindo a Ele as bênçãos, as dádivas dEle sobre esse culto que nós vamos prestar a partir de agora. Senhor, nós estamos aqui para Te louvar, para Te bendizer. Louvamos, pois sabemos que Tu és o Deus soberano, ó Pai, o Deus de amor, o Deus que nunca nos abandona. Te louvamos, ó Deus, porque por muitos momentos, inclusive nesta semana, estávamos angustiados, mas a Tua presença confortadora, real, viva, ó Pai, amorosa, foi constante e presente sobre a vida de cada um que está aqui nesse auditório. Pedimos agora, ó Pai, que receba a nossa adoração, vamos fazer de coração, e que possamos, ó Deus, ao Te adorar, perceber como a Tua dádiva desce sobre nós, tal como uma chuva refrescante que traz alívio para as partes mais duras, mais áridas do nosso ser, ó Pai. Traz consolo essa noite, traz cura, traz renovação, traz ânimo, ó Deus, para que assim o Teu povo Te adore em alegria e em espírito e em verdade. Assim sendo, ó Pai, obrigado por essa oportunidade de Te adorar. É em nome de Jesus que nós oramos. Amém e amém. Adoremos, portanto, ao Senhor. Aleluia. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, todavia eu me alegrarei e exultarei no Deus da minha salvação. Amém? Você pode dizer isso essa noite em forma de canção? Então vamos adorar ao Senhor. A minha herança, tu és o
Jesus Cristo foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre os seus ombros, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Amém? Quando Jesus morreu na cruz por mim e por você, nós tivemos livre acesso a Deus novamente. Glória a Deus pelo sacrifício dele na cruz. Sua glória o céu encheu, nada irá
socorro, meu Senhor é que trará o socorro, amém? Porque Ele é Deus de milagres, Ele é Deus de promessa. Às vezes passamos por lutas, por tribulações, e achamos que o Senhor nos abandonou, mas Ele não nos abandonou, porque Ele nos ama incondicionalmente. Glória a Deus por esse amor. Ele está cuidando de tudo. Ele só tem o tempo certo e a hora certa de fazer o milagre acontecer na sua vida e na minha vida. Amém? Amém? Glória a Deus. Estás aqui, movendo entre nós, te adorarei. Promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem Tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem. Escuridão, meu Deus, esse é.
permaneça em pé, por gentileza. Esse hino ele é muito gostoso de cantar e faz parte da identidade musical da nossa igreja. Toda igreja tem aquele louvor que volta e meia eles estão cantando. E com certeza é este é um desses muitos louvores. Quem é o Senhor para você essa noite? Deus de milagre, Deus de promessa, caminho no deserto, luz na escuridão. Que Deus você está enxergando esta noite? O Deus que eu estou enxergando se encontra em Isaías 43, verso 19, na parte B do versículo, que diz que Deus abre um caminho no deserto. E dos muitos significados dessa palavra, uma coisa eu posso ressaltar aqui, foi falado isso no domingo passado, na pregação da noite. O deserto é o menor caminho entre você e a sua bênção. É por isso que Deus às vezes permite o deserto sobre sua vida. E o exemplo bíblico disso se encontra quando o povo sai do Egito em direção a Canaã. 14 dias a pé, de caminhada, dividiu o povo da bênção deles. Porém, por conta de desobediência, aquele povo peregrinou por 40 anos. Mas isso daqui nos mostra que o caminho mais curto entre nós e a bênção é o deserto. Por isso não se assuste quando você estiver no deserto. Não se assuste quando a coisa ficar apertada, porque é Deus te levando carinhosamente em direção à sua bênção. E é por isso que eu quero orar agora. Se você está passando por algum tipo de deserto, algum tipo de angústia, entenda, Deus abre caminho nesse deserto para que você possa usufruir da Canaã que Ele preparou para você. Então, se você tem algum pedido, levante a mão para o alto, vamos interceder ao Senhor. Se você está em algum deserto, eu quero orar por você agora, para que as bênçãos do Senhor em pleno deserto se derramem sobre sua vida sem medida, e de tal forma que você possa entender que Deus abre caminhos no deserto. Senhor, aqui está a tua igreja, ó Deus, aqui está a IEBV te adorando em espírito e em verdade, ó Deus. Acabamos de declarar tantas coisas lindas a teu respeito, e entendemos, ó Pai, que tu és Deus de milagre, Deus de promessa, mas neste momento agora, ó Deus, nosso coração quer se prender nessa parte, onde tu és o Deus que abre um caminho no deserto. Quantos desertos, ó Deus? Desertos financeiros, desertos familiares, desertos do casamento, ó Deus, desertos na saúde, desertos profissionais, ó Deus, tantos desertos. Mas Senhor, assim como foi o povo de Israel no Egito, saindo do Egito em direção a Canaã, ó Deus, com a tua presença constante, em forma de fogo, em forma de nuvem, ó Deus, nós queremos invocar, ó Deus, a tua presença ao nosso lado nesses momentos tão difíceis. Ajuda-nos, ó Deus, a suportarmos as dificuldades, as agruras do deserto, mas nos ensine também, ó Deus, a termos um coração humilde para reconhecer a tua mão poderosa sobre nossas vidas. E é por isso, ó Deus, que nós queremos encerrar esse momento de oração te agradecendo, ó Deus, porque apesar do deserto, chuva cai sobre o teu povo, ó Deus, a água mana do chão, ó Deus, porque o Senhor tem providenciado milagres tremendos em meio aos desertos. E é por isso, ó Pai, que tua igreja te adora essa noite. Tu és, ó Pai, o nosso caminho no deserto, e nós te glorificamos e exaltamos por isso. Ajuda-nos, ó Deus, não nos deixe desistir, mas mantenha o nosso olhar na nossa Canaã, para que assim entendamos que o deserto é o caminho mais curto entre nós e a bênção que tu tens preparado, ó Pai. Assim sendo, obrigado por tudo, é no nome de Jesus que nós oramos, amém e amém. Pode se assentar, por gentileza. Nesse momento agora, nós vamos estar adorando a Deus através dos nossos dízimos e ofertas, que faz parte da dinâmica do nosso culto, da nossa adoração. Então, faça desse momento também um momento alegre, um momento festivo, onde você tem a oportunidade de estar ofertando. E oportunidade não somente, mas privilégio também. Porque hoje, nesses dias tão complicados de ponto de vista econômico, é um privilégio podermos dizimar, podermos ofertar. Portanto, faça isso com alegria no coração. Esse é o meu desejo, Senhor, te honrar com meu coração, te adorar.
Amém, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Abra sua Bíblia aí comigo, por favor, na primeira epístola que Paulo escreve para a igreja de Tessalônica, no capítulo de número 5, e nós iremos ler o verso 16 ao 18, primeira epístola de Paulo à igreja de Tessalônica, no capítulo de número 5, e nós iremos ler do verso 16 ao verso de número 18. Um pouquinho mais, Wesley, se possível, aqui de retorno para mim, por favor, Wesley. Um pouquinho mais. Isso, retorno aqui, que eu estou, acho que eu estou meio surdo. Só o retorno mesmo, para me ouvir. Oi. Ok. Você achou aí? 1 Tessalonicenses, capítulo 5, do verso 16 a 18. Olha só o que, diz aqui, nós vamos falar sobre esses três imperativos que Paulo traz para a igreja de Tessalônica e que eu acho que é de muita importância para nós neste momento de 2021, neste ano em que nós ainda estamos iniciando, estamos aí no primeiro mês de 2021, viramos a página, 2020 não foi um ano fácil, mas nós vimos o cuidado, a mão de Deus, nós vimos o zelo de Deus, entramos em 2021, as coisas não mudaram como um passo de mágica, porque as coisas não mudam assim, não mudam dessa forma, mas nós estamos vendo as coisas evoluindo, nós estamos voltando a ter esperança, estamos voltando a ter uma luz em meio às trevas, estamos começando a ver a solução para o problema que tem assolado o mundo, essa pandemia generalizada. Então, eu quero tratar com você aqui essas três ordens, esses três imperativos que Paulo vai trazer para a igreja de Tessalônica. Primeiro imperativo aqui, você pode ler comigo, verso 16, diz o seguinte: alegrem-se sempre. Você pode repetir isso? Alegrem-se sempre. Ok. Segundo imperativo, verso 17, ele vai dizer o seguinte: orem continuamente. Você pode dizer isso? Orem
continuamente. E a terceira ordem aqui que nós temos é essa: deem graças em todas as circunstâncias. Por quê? Difícil dar graça, né? Pelo seu falar, pelo seu ler, desestimulado, baixo, acho que está difícil a gente dar graça, né? Mas olha só, isso aqui, essas traduções, se nós fôssemos colocar assim, do grego para o português, elas realmente não são uma recomendação para a minha vida e para a sua. Como eu disse, essas frases, esses versos, aqui no grego, mostra um imperativo. Se é imperativo, então é uma ordem. Então a gente pode ler essa ordem, que foi inspirada pelo Espírito Santo de Deus e que Paulo trouxe para nós, nós podemos ler de uma forma melhor, mesmo sabendo que tem muitas pessoas aqui passando por lutas e dificuldades, mesmo sabendo que muitas pessoas passaram por perdas, estão nos momentos de luto, mas nós queremos trazer aqui nessa noite algumas atitudes, alguns posicionamentos que podem mudar a nossa vida em meio à desgraça, em meio ao caos, em meio ao problema. E como eu creio que toda a Bíblia ela é inspirada por Deus, como eu creio que isso, tudo aqui que Deus nos traz, é para que nós tenhamos uma vida em abundância ainda nesta terra, eu creio que apesar dos problemas que estamos vivenciando, uns maiores do que os outros, e isso é fato, eu creio que nós podemos dizer esse versículo aqui com mais certeza, sabendo que é uma ordem de Deus para nós. Podemos repetir então o verso 18 novamente? Vamos lá? Deem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de para vocês. Amém. Depois dessas três ordens, alegrem-se sempre, orem continuamente e deem graças a Deus. Você pode dar um amém e um glória a Deus aí? Glória a Deus então por isso. Deixa eu tratar uma coisa aqui com vocês, do contexto que isso aqui, se a gente não contar esse contexto histórico, a gente vai perder a graciosidade, a gente vai perder a grandeza desse texto. Se eu tirar só o texto sem entender todo o contexto, perde a preciosidade do texto. Então, olha só, só para nós entendermos, Paulo está escrevendo essa primeira carta à igreja de Tessalônica. Onde é que ele estava quando ele escreveu essa primeira carta? Ele estava na capital da província da Acaia, que é Corinto, muito próximo ali. Hoje, tudo isso faz parte da Grécia, Tessalônica e Corinto, um pouco mais embaixo. Tessalônica, na época de Paulo, era a capital de uma outra província. Você, vale a pena lembrar que Paulo, ele andou em quatro províncias abrindo igrejas. Quais eram essas quatro províncias no qual Paulo fez essas viagens e abriu igrejas ali? Ele abriu igrejas na província da Galácia, que tinha como capital Acaia, que era mais ao norte. Ele não vai para o norte da Galácia, ele fica apenas no sul da Galácia. Ele abre igrejas que tinha como capital Éfeso, ali na província da Ásia Menor. Ele abre igreja na província da Macedônia, que tinha como capital Tessalônica. E ele vai abrir uma igreja na quarta província, que era a província da Acaia, que tinha como capital Corinto. Essa era a estratégia de Paulo. A gente sempre vai ver Paulo parando em grandes centros urbanos para propagar o evangelho. Não que os pequenos centros ou as pequenas cidades não tenham valor, não é isso. Mas para que o evangelho se propagasse com mais rapidez, ele se instalava nessas grandes cidades.
Então me acompanhe aqui, por favor. Paulo faz a sua primeira viagem missionária e você e eu sabemos que Paulo então fica ali só na região da Galácia e da Ásia, ele não atravessa a Europa. Ele retorna. Quando ele retorna e vai fazer a sua segunda viagem missionária, ele está num lugar chamado Troade. O que, que vai acontecer ali em Troade? Atos vai nos revelar que Paulo até queria subir um pouco mais para a Galácia do Norte, ele queria subir um pouco mais para a Ásia Menor, mas ele foi impedido, porque apareceu em visão um jovem macedônio dizendo: Paulo, é necessário que você atravesse a Macedônia e chegue aqui a nós, porque nós também precisamos deste evangelho, este evangelho que salva, esse evangelho que liberta, esse evangelho que cura, este evangelho que traz paz em meio ao caos, este evangelho que nos traz alegria em meio aos lutos. Paulo atravessa e traz essa mensagem também para nós. Paulo então, entendendo que era algo divino, ele atravessa e chega na Macedônia. Irmãos, e às vezes a gente acha o seguinte: nós precisamos quebrar essa ideia romântica ou romantizada que nós temos, que se Deus está abrindo portas, dificuldades, problemas, lutas, não virão. Porque quando ele chega na primeira cidade ali da Macedônia, da Europa, a gente sabe o que, que aconteceu. Ele e Silas foram parar numa prisão. Eles foram severamente açoitados. E quando então era mais ou menos meia-noite, eles começaram a louvar da glória a Deus. E a Bíblia diz então que veio um grande terremoto. Eu já começo a aprender aqui uma coisa. Paulo não está dando uma ordem inspirado pelo Espírito Santo de Deus para a igreja de Tessalônica, algo de que ele não vivia ou algo que ele não praticava. Porque, meu irmão, louvar ao Senhor, depois de ser severamente açoitado, e Lucas vai usar essa palavra, severamente açoitado, e ser trancafiado injustamente, diga-se de passagem, numa prisão, e mesmo assim louvar ao Senhor, isso é porque ele entendia que ele precisava estar sempre alegre no Senhor, ele precisava se alegrar sempre no Senhor. Ele entendia que para ele ter uma vida plena aqui nesta terra, apesar dos problemas e dificuldades, ele precisava orar continuamente. E ele também entendia que em todos os momentos, ele precisava ser grato a Deus. É por isso que ele louvava. Porque quando nós louvamos, nós estamos falando da grandeza do Senhor. Quando nós louvamos, estamos exatamente isso, engrandecendo, sendo gratos a Deus por tudo isso que Ele fez e por tudo aquilo que Ele fará em nossas vidas. E é exatamente isso que acontece. E ele sai então de Filipos e ele vai para a segunda cidade. Isto é a segunda viagem missionária de Paulo. Tudo isso você vai encontrar aí a partir de Atos capítulo 16. E quando ele chega nesta cidade, na capital da Macedônia, Tessalônica, a Bíblia diz que ele estava passando, se eu não me engano, capítulo 17, verso 1 e 2, ele passa por duas cidades, ele passa por Apolônia, passa por Anfípolis e chega em Tessalônica. Quando ele chega em Tessalônica, a igreja de Tessalônica é onde tem os primeiros cristãos importantes da sociedade que entenderam o evangelho ali, as primeiras pessoas que faziam parte, vamos dizer assim, da grandeza da sociedade europeia, se converteram em Tessalônica. Segunda coisa importante aqui da igreja de Tessalônica, em Filipos, ele não encontra uma sinagoga. Em Filipos ele vai pregar o evangelho aonde? Na beira de um rio. Em Tessalônica ele vai pregar já na sinagoga. E a Bíblia diz então que ele vai durante 3 sábados à sinagoga em Tessalônica pregar. Por que, que ele foi pregar? Porque ele estava apresentando, olha só que interessante, ele estava apresentando, mostrando
que Jesus era o Messias através das Escrituras. Ei, deixa eu te falar uma coisa aqui. Para com esse negócio de estou sentindo. Para com esse negócio. Aí eu estou sentindo um negócio aqui no meu coração, que eu tenho que fazer ou que eu não tenho que fazer. Eu estou sentindo assim, sabe, Davidson, uma tristeza no meu coração. Meu irmão, deixa eu falar uma coisa com você, com muito amor, com muito carinho. Por uma pessoa que também vive, passa por lutas e dificuldades, enfrenta problemas. A gente não anda pelo que a gente sente, a gente anda por aquilo que a Bíblia nos revela, porque ela é a palavra de Deus para nós. Se o meu coração diz tristeza, se o meu coração diz amargura, se o meu coração, minha alma, o meu âmago diz, sabe, angústia, eu preciso voltar meus olhos para as Escrituras do Senhor e me lembrar daquilo que Jesus me recomenda e me manda fazer. Ele vai dizer, por exemplo, no Salmo 1, bem-aventurado, que a melhor tradução seria feliz, não é isso? Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Mas o prazer deste homem, desta mulher, está onde? Está na imede. Olha só que importante. Gente, a gente às vezes fica pensando, mas qual é a receita da felicidade? Eu vou procurar o coach tal agora, o coach do momento que fala sobre felicidade é fulano de tal, o filósofo agora X escreveu um livro supimpa que fala sobre o segredo da felicidade. Poxa, meu irmão, volte-se para a Bíblia. Ali eu e você temos a palavra do divino, daquele que criou os coaches, daquele que criou os filósofos, daquele que criou a ciência, nos dando uma orientação. Você quer ser feliz? Então tenha o seu prazer na lei do Senhor, pare de andar com essa cambada que não presta, pare de andar com pessoas que vão desestimular sua fé, pare de andar com pessoas que estão falando mal, pare de andar com pessoas negativas, volte os teus olhos para a palavra do Senhor, medita nela de noite, porque meu irmão, você vai ser como árvore plantada junto a ribeiros de água, que na estação própria produz os seus frutos e as suas folhas não murcham jamais. E o salmista aqui continua dizendo: e tudo que você fizer, não importa a estação, não importa o momento, tudo que você fizer prosperará. Mas nós estamos vivendo num tempo complicadíssimo, aonde nós não temos mais tempo para as Escrituras e jogamos o nosso tempo vendo lives de coach, aonde fala sobre fórmula da felicidade, aquilo que Deus já nos revelou há muito tempo. Eu não sei, querido, Davidson, você está falando mal de coach? Não, eu só estou falando o seguinte, tenha sabedoria. Ouça o que o coach diz, ouça o que o seu incentivador diz, ouça. Mas não se esqueça que a verdadeira fórmula da felicidade, eu e você vamos encontrar nas Escrituras Sagradas. E Paulo estava isso, fazendo exatamente isso, louvando, agradecendo. E quando ele entra ali, queridos, na igreja de Tessalônica, então ele vai durante 3 sábados falar, pregar, como eu disse. E ele estava mostrando através das Escrituras que Jesus Cristo era o Messias. Então deixa eu te falar uma coisa aqui. Eu e você não andamos por aquilo que nós sentimos. Eu e você andamos por aquilo que a palavra diz. Você acha que é fácil para as pessoas bem-sucedidas, eu digo bem-sucedidas, sabe, da forma cristã? Você acha que os pastores dessa igreja estão sempre num bom dia? Vocês acham que estamos sempre com dinheiro no banco? Vocês acham que nós não temos problemas? Sabe, essa pessoa talvez que você olhe, que você diga, como Paulo aqui, falando isso, puxa, a pessoa sempre grata, por quê? Não é porque o dia está bom, mas é porque nós entendemos que esta é a vontade de Deus para nós.
É isso que nós, como igreja, precisamos compreender e entender. Paulo estava ali apresentando Jesus através das Escrituras, não estava apresentando Jesus segundo aquilo que o seu coração falava. Ou você acha que era fácil para Paulo, muitas vezes, pregar depois de ser açoitado? Ou você acha que era fácil para Paulo dar orientações como ele deu na segunda epístola para o jovem Timóteo, sabendo que dentro de poucos dias ou poucas horas ele seria decapitado? Ou você acha que era fácil para Paulo escrever como ele escreve para a igreja de Filipos, no capítulo 4, no verso 4, dizendo: alegrai-vos no Senhor, novamente vos digo? Um cara que estava na sua primeira prisão em Roma. Era fácil, irmãos? Não era. Cristo não é apresentado segundo a visão que eu tenho. Cristo não é apresentado segundo o que eu sinto ou penso. Cristo tem que ser apresentado segundo aquilo que as Escrituras dizem. Você sabe por que tem muita gente frustrada com Deus no meio dessa pandemia? Porque pessoas que não conhecem nada de Bíblia, ouvindo pessoas que também não conhecem absolutamente nada das Escrituras Sagradas, apresentaram outro Cristo que não era Cristo Messias, Filho de Deus, e se frustraram com o nosso Cristo amado, aquele que morreu na cruz, aquele que ressuscitou e vive está, aquele que disse que eu e você passaríamos por tribulações, por angústias e teríamos dor, aquele Cristo que disse que se eu e você quiséssemos seguir e ir até Ele, teríamos que carregar a nossa própria cruz, aquele Cristo que disse que sim, nós passaríamos por tribulações, mas em meio a essas tribulações Ele disse: tem de bom ânimo. Esse é o Cristo verdadeiro. E quando eu me volto para as Escrituras, não tem como eu me frustrar com o Cristo das Escrituras. Ele chega em Tessalônica, meu irmão, e o problema continua. Aí quiseram apedrejá-lo, proibiram ele de pregar. Ele só prega durante 3 sábados na sinagoga dos Tessalonicenses. Expulsam, tiram ele da cidade, ele tem que ir correndo para um outro lugar chamado Bereia, que ficava também na Macedônia. E quando ele está pregando na Bereia, os judeus, de Tessalônica, descobriram que Paulo estava na Bereia. Sabe o que fizeram? Vamos para lá perseguir Paulo. Eu estou contando tudo isso para você entender o seguinte: esse texto, ele foi escrito neste cenário. Qual o cenário, Deus? Num cenário de luta, num cenário de perseguição, num cenário de aflição, num cenário de dor. Quando ele diz, alegrem-se, quando ele diz, orem continuamente, quando ele diz, deem graças a Deus em todos os momentos, é neste cenário que a igreja de Tessalônica recebe a sua primeira epístola. Por quê? Porque Paulo fica pouquíssimo tempo em Tessalônica. Alguns vão dizer 3 semanas, eu não creio. Ele prega durante 3 semanas, mas ele fica um pouco mais e para de pregar nas sinagogas. Mas ele fica por pouco tempo por causa da severa perseguição que ele estava sofrendo. E ele desce para Bereia, de Bereia ele desce para Atenas, chega então na província da Acaia e ele desce para Corinto, mas só que Timóteo fica lá. Ele manda Timóteo para Tessalônica e ele diz: Timóteo, os cristãos de Tessalônica são muito novinhos, eles não sabem nada, não deu para a gente falar muito, não deu para a gente explicar muito, eles estão com algumas dúvidas, eles estão com alguns problemas. Como, por exemplo, se você lê essa carta, a carta que ele escreve para essa igreja, você vai ver que essa é uma carta escatológica, onde ele fala sobre os finais do tempo que a igreja de Tessalônica não estava entendendo. Ele vai falar sobre a vida prática do cristão. Paulo fica pouco tempo ali e ele fica muito preocupado. A igreja era uma igreja imatura.
Imatura no bom sentido. Não era imatura porque o camarada estava há 5 anos na igreja e não conhecia os 66 livros da Bíblia. Não era imatura por relaxamento. Era imatura exatamente pela falta de tempo. Porque o tempo também requer de nós algo. E ele fica preocupado e diz: Timóteo, volta lá, cara. E Timóteo vai para a igreja de Tessalônica, vai para a cidade de Tessalônica, ele ouve, ele vê, ele traz os relatos para Paulo. Paulo, o negócio é o seguinte, cara, que povo bacana. Verso de número 7 ou verso de número 6, se o pessoal conseguir colocar aí o primeiro capítulo de Tessalonicenses, Tessalonicenses capítulo 6 ou 7, 1 Tessalonicenses 6 ou 7, não conseguiram? Mas vamos lá, ele vai dizer o seguinte, olha, o testemunho de vocês se tornou um testemunho padrão, um testemunho muito bom, ao ponto dos cristãos da Macedônia e os cristãos da Caia, vocês se tornaram exemplos de cristãos para essas duas províncias. Olha que coisa linda, uma igreja fundada relativamente nova, uma igreja que se torna então um exemplo de fidelidade, um exemplo de fé para toda a igreja da Macedônia e da província da Caia. Então Paulo recebe isso, mas Timóteo traz alguns relatos dizendo: a igreja está passando por alguns problemas, e são esses. E esses problemas, eles precisam entender como eles mantêm a alegria diante das severas perseguições, como eles vão se manter felizes, alegres, diante dos problemas vividos. Gente, é fácil, como ser agradecido a Deus no momento pandêmico que nós vivemos, onde nós perdemos entes queridos, onde uma jovem da igreja foi enterrar seu avô agora, em Minas, né? E uma semana antes estava enterrando o seu tio por causa do corona. E eu sei que muitas pessoas aqui vivenciaram algo assim. Estão vivenciando algo assim. Como ser grato a Deus diante de tudo isso, gente? É fácil, não é? É difícil. E é por isso que Deus nos dá essas ordenanças aqui. Porque a lei, ela serve para mim e para você como uma bengala. Sabe quando você não consegue andar? De vez em quando eu recebo algumas pessoas que falam assim: David, está tão difícil a minha jornada cristã. Tem momento que fica difícil, sim ou não? Tem momento que fica difícil a gente caminhar, sim ou não? Tem momento que fica difícil criar filho, sim ou não? Os pais todos falando, não, a escola tem que voltar logo, já não aguento mais. De vez em quando é difícil se manter casado, sim ou não? Sim ou não? De vez em quando é difícil se manter no trabalho, sim ou não? Sim! É difícil! E é diante dessas dificuldades, então, quando eu estou capengando na minha vida cristã, quando eu estou mancando na minha vida cristã, quando muitas vezes eu me sinto fragilizado, eu preciso me voltar para as Escrituras, olhar essas ordenanças, olhar esses imperativos, porque muitas vezes a gente acha, os mandamentos do Senhor são os 10 mandamentos de Êxodo 20, não, nós temos muito mais, eu vou só te dizer aqui um. Você sabia que tem muito mais ordem, muito mais palavras imperativas sobre eu e você sermos alegres do que guardar o dia do Senhor na Bíblia? Só um exemplo. Ou seja, eu não sou alegre porque eu quero.
Eu não sou alegre porque eu tenho uma igreja, porque eu faço parte de uma igreja, de uma grande família. Eu não sou alegre porque eu tenho dinheiro ou não tenho dinheiro no banco. Eu não sou alegre porque eu tenho saúde ou porque eu não tenho saúde. Eu não devo ser alegre porque eu tenho emprego ou porque eu estou desempregado. Eu devo ser alegre porque esta é a vontade de Deus para a minha vida. Eu preciso entender que a vontade dele, como Paulo vai escrever aos Romanos no capítulo 12, verso 2, ela é boa, ela é agradável e ela é perfeita. E aí eu me seguro, e então ela me se torna, então agora essa lei se torna uma bengala, e quando eu quero me entristecer por causa das rasteiras que a vida me dá, eu me volto para as Escrituras e me deparo com as ordenanças de Cristo, dizendo: a vontade que eu tenho para você, meu filho Davidson, não é a tristeza, mas é a alegria. Então eu me seguro como se ela fosse uma muleta, como se ela fosse uma bengala para a minha vida, e eu digo: eu quero cair, eu quero entrar numa depressão, eu quero entrar numa ansiedade profunda, eu quero entrar numa tristeza, mas eu vou me apegar como uma bengala, como uma muleta, como aquele que não consegue caminhar direito. Eu vou me pegar a esta lei, a esta ordenança, e ela vai me ajudar a caminhar. A lei serve para isso. Você está entendendo? É quando eu e você não conseguimos mais andar e caminhar, nós temos essa bengala, essa muleta, que se chama a lei perfeita do Senhor, em qual eu e você podemos nos apoiar a ela. E ele vai dizer então aqui, diante dessa problemática que ele estava vivendo, que os cristãos estavam passando na igreja de Tessalônica, sabe, aonde tinham muitas pessoas, porque o principal porto da Macedônia, e um dos principais portos da Europa, ficava exatamente em Tessalônica, a maior cidade, a capital, hoje a segunda maior cidade da Grécia, que tem como nome de Salônica. Ele vai escrever, e ele pede para, quando Timóteo vem com os relatos, ele manda Timóteo voltar com essa carta para a igreja de Tessalônica. E ele vai trazer essas recomendações. E a primeira coisa aqui é: o que que tem roubado a nossa alegria? O que que tem furtado a nossa alegria? Quais são as coisas que têm nos impedido de sermos pessoas alegres, apesar dos problemas e das dificuldades, apesar de um ano que abalou a nossa estrutura emocional, a nossa estrutura física, a nossa estrutura sentimental, abalou a nossa estrutura financeira? Então, como ser sempre alegres? E eu aprendo aqui uma coisa, com Paulo, com as Escrituras Sagradas, que alegria não é algo circunstancial, a alegria é algo ultra circunstancial. A alegria no Senhor, que é a nossa força, o que me deixa forte é eu me voltar e me alegrar no Senhor. O que me faz andar, o que me impulsiona a caminhar, mesmo diante de tantas barreiras e bloqueios, é essa alegria. Eu aprendo que essa alegria não depende de uma situação favorável, porque este Paulo enfrentou lutas, adversidades, e os cristãos estavam vivenciando isso, os cristãos de Tessalônica, perseguição atrás de perseguição, morte atrás de morte, derramamento de sangue. E é diante disso que Paulo vai dizer: a nossa alegria não pode estar baseado numa circunstância. E esse é o nosso desafio, é ser uma pessoa alegre, apesar das circunstâncias difíceis. É estarmos alegres no Senhor e nos fortalecendo nessa alegria,
apesar do momento em que vivemos e passamos. Por quê? A nossa alegria não está baseada em circunstâncias, a nossa alegria está baseada numa pessoa que se chama Jesus Cristo. A nossa alegria está baseada nas promessas. Que promessas são essas? Que eu e você estamos nessa terra, podemos sim aproveitar, usufruir com limites, podemos sim, mas nós não podemos tirar os nossos olhos, que a nossa vida aqui é algo efêmera, é algo passageira. Nós não podemos tirar os nossos olhos dos céus, porque é lá que nós vamos viver a nossa eternidade. A nossa alegria está na promessa de que aquele Cristo que veio a primeira vez como cordeiro, foi morto sem pecado, ele ressuscitou. A nossa alegria está nisso, que um dia ele voltará. E como ele escreve aqui para a igreja de Tessalônica, aonde os mortos ressuscitarão primeiro, e depois nós, os que estivermos vivos, nos encontraremos nos ares e celebraremos a boda do Cordeiro. Iremos para um lugar onde não existe mais morte, onde não existe mais sofrimento, onde não existe mais dor. Iremos para um lugar de plena paz e alegria. É por isso que eu e você, que estamos nessa terra de passagem, temos motivos suficientes para nos alegrarmos no Senhor. Alegrai-vos no Senhor, por causa das promessas dEle. Não deixe que as preocupações, não deixe que a ansiedade, e Ele vai falar tanto sobre isso, sabe? No Sermão da Montanha, fica ansioso por quê? Está ansioso pelo que você vai comer? Você está ansioso pelo que você vai vestir? Dá um tempo, para um pouco, desliga Netflix, vai ali para um... Vem aqui, gente, a gente tem um lugar tão lindo, vem aqui. Dá uma olhada, vê como é que essas flores nascem. Você já foi num campo? Vai num campo. Você vai ver que nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como esses lírios. Você vai ver e vai aprender algo. Está vendo esses passarinhos que muitas vezes nos rodeiam aqui e a gente nem dá tanta importância assim? Ele vai dizer, olha para esses passarinhos aqui na Praça Oásis. Vocês estão vendo? Eles semeiam? Eles colhem? Eles guardam em celeiros? Não. Mas vosso Pai Celestial a sustenta. Então se alegre, porque eu e você, nós temos um Pai Celestial que nos sustenta em todas as ocasiões. Orem sem cessar, porque a oração, ela nos dá força, a oração nos leva para mais perto do Senhor. Ele vai dizer, alegrem-se, mas vocês precisam orar, porque a oração é o combustível do crente. Vocês precisam entrar diante do Senhor, vocês precisam ter uma vida de intimidade, porque essa vida de intimidade com Deus é o que vai te dar garra, é o que vai te dar sustento, é o que vai te dar força para enfrentar os dias maus. Por isso que ele está dizendo, a primeira ordem, alegre-se, a segunda é orem, mas orem constantemente. Não ore apenas quando as coisas estiverem boas. Não ore apenas quando tiver tempo. A oração, gente, é algo tão importante, que eu vou te falar algo aqui. Vou abrir um parênteses. Evangelho de Lucas. Só vou falar sobre esse, quem quiser começa a frequentar a escola bíblica dominical, porque é show, gente. Mas no Evangelho de Lucas, Jesus é apresentado como o homem perfeito. Ele é apresentado como homem. Você pode ver que a genealogia de Jesus é diferente de Lucas, é diferente de Mateus. Ele vai começar no primeiro Adão. Ah, deixa eu abrir um outro parênteses aqui. Eu não ia falar não, mas vou falar. Tem um amigo meu que fala assim, você ainda não conheceu não, pastor, lá do Rio. Ele fala assim, eu não ia falar, mas vou falar. Eu vou falar. A novela Gênesis é bacana.
Mas olha só, não seja tão ignorante não, querido. Tem, eu já vi ali o primeiro, segundo capítulo, falei, Blue, pô, legal, mas tanto erro. Bíblia você aprende na escola bíblica dominical da sua igreja, você não aprende vendo novela Gênesis não, tá bom? Só esse parênteses aqui que eu quero abrir. Então vamos lá então, você lembra que eu estava de novo, agora tem que voltar. Sabe, mas em Lucas, Jesus é apresentado como o primeiro Adão. Começa a genealogia de Adão, ele é um homem perfeito. E olha só, porque Lucas, um grego, está apresentando Jesus para os gregos, foi escrito o evangelho, a carta de Lucas, foi escrito para o mundo grego, o mundo intelectual, o mundo da filosofia, Grécia, como foi escrito para eles, ele vai apresentar Jesus como o homem perfeito. E no evangelho de Lucas, você pode ler os outros três evangelhos, no evangelho de Lucas, Lucas é o evangelista que mais dá ênfase à vida de oração de Jesus. Me pergunta por quê? Porque para ser um homem perfeito como Jesus, nós precisamos ganhar e não gastar. Ganhar tempo em oração. Precisamos orar mais. Por isso que Paulo recomenda para a igreja de Tessalônica. Está sofrendo? Ore mais. Ore. Continuamente, ore sem cessar. E por último, deem graças a Deus em todas as circunstâncias. O que ele está dizendo aqui com isso é, sejam agradecidos ao Senhor. E talvez você esteja me perguntando, e talvez esse seja um imperativo, talvez mais difícil. Como ser grato a Deus? Diante de tantas perdas que sofremos, diante de tantas dores e diante de tanto sofrimento. A recomendação aqui é ser agradecido a Deus por qualquer situação na nossa vida. É diferente, por exemplo, de agradecer porque você bateu o carro e seu carro amassou. Porque aí você, né, pode ter um problema de cabeça. Não, pastor, estou tão feliz. Estou tão feliz, pastor Walter. Aí o pastor Walter pergunta, por quê? Porque, puxa, eu estava vindo, eu bati meu carro, pá, meu carro está todo amassado, estou feliz. Meu irmão, aí tem que ir prospício um camarada desse, não é? Tem que ir prospício. Mas ser grato a Deus é, puxa vida, meu carro ficou todo amassado. Mas graças a Deus, estava eu e Lude no carro e nada aconteceu conosco. Eu sou grato a Deus. Graças a Deus. Olha, eu bati o carro da frente, afundou. Mas graças a Deus, Deus segurou, sustentou. E nada de mal aconteceu. Ser grato a Deus é isso. É parar de ser reclamão. Ah, o que tem para comer hoje? É bife de fígado acebolado? É ovo? Sabe? Nós precisamos ser gratos a Deus, gente. Gratos, por quê? Gratos, porque tem muitas pessoas, neste momento, morrendo mais de fome no mundo do que dessa maldita pandemia ainda. Nós estamos tanto enfocados na pandemia, tá matando, hein? Não dá bobeira não, tá matando, hein? Não vai tossir na cara do outro não. Viu? Esses crentes mais ou menos que gostam de ficar, a pandemia foi bom por causa disso. Parou de beijar na boca, né, pastor Val? Né, esses crentes mais ou menos aí. Mais para menos do que para mais, que mais ou menos vai para o inferno também, viu? Tá? Sabe? Seja grato a Deus, gente. Grato a Deus porque pessoas no mundo inteiro ainda morrem mais de fome do que da pandemia. E eu e você temos uma bananinha para comer, temos um ovinho para comer, temos um bifezinho de segunda para comer, não estamos comendo filé, gente, porque não dá, né, 70 pila o quilo da carne, não dá, né, irmão, isso aí eu como na casa dos irmãos, quando é, pastor, quero te fazer um convite, filé mignon, picanha, tá lá, aqui em casa carninha de segunda, não dá, gente, 70 pila o quilo, não dá, sabe? Mas nós temos motivos para sermos gratos a este Deus
que mesmo em meio a tanta dor, em meio a tanto sofrimento, Ele não nos tem deixado faltar o alimento na nossa mesa. Ser grato a Deus, sermos dominados por um coração de gratidão e não de ingratidão. Pessoas que nunca estão satisfeitas com nada, gente. Eu não estou satisfeito com a igreja, eu não estou satisfeito com o casamento, eu não estou satisfeito com os amigos, eu não estou satisfeito com o trabalho. Tem gente que nunca está satisfeita com nada. Seja grato a Deus, seja grato pelo marido, pela esposa, seja grato pelo filho, seja grato até pela sogra que você tem. Leva ela lá para o Butantã, né? Já, estamos falando do Butantã, lembrei aqui do Butantã, né? Leva lá, sabe? Seja grato a Deus por tudo que você tem, porque agradecer, ser grato a Deus, ser grato é reconhecer um favor que foi nos dado. Eu vou te dar aqui o motivo, eu quero chamar os músicos aqui. Por que que eu e você precisamos ser gratos a Deus? Eu vou te falar por quê. Hoje tem uma frase que me incomoda, eu já disse isso aqui uma vez, mas vou voltar a repetir. Tem uma frase, pastor Valdo, que é o seguinte, o pessoal coloca aí, principalmente a galera aí ligada aí a essa parada autoajuda e pá, seja a sua melhor versão. Eu vou te dizer aqui como cristão, você sabe onde é que a sua melhor versão vai te levar? Você sabe para onde a sua melhor versão vai te levar? Sabe ou não? Sabe para onde a sua melhor versão vai te levar? Para o inferno. Verdade, porque nós somos salvos pela graça de Cristo Jesus, não há um justo e nenhum sequer neste mundo. Quando a Bíblia fala sobre todos aqueles que foram salvos e salvos pela graça, eu vejo ali na galeria da fé homens como Noé, eu falo, caramba, Noé foi salvo pela graça, Noé não foi salvo pelo seu mérito. Jó, um homem justo e íntegro, não é isso, Davidson, que a Bíblia fala? Homem justo e íntegro, não foi salvo por causa da sua integridade, da sua justiça, mas foi salvo pela graça. Então deixa eu te falar uma coisa aqui, jamais queira ser a sua melhor versão, porque a sua melhor versão é uma desgraça. A sua melhor versão te leva direto para o inferno. A minha também, a nossa melhor versão, nos leva com um passaporte carimbado para o inferno. É por isso que eu e você precisamos ser a imagem e a semelhança do nosso irmão mais velho, Cristo Jesus, aquele que era unigênito e se tornou primogênito entre muitos. Precisamos ser a imagem de Jesus. Eu não posso olhar e dizer o que que Bruno faria no meu lugar, mas dizer o que que Jesus faria no meu lugar. O que o Léo faria no meu lugar? É o que que Jesus faria no meu lugar. A minha melhor versão é péssima. Não queira ver a minha melhor versão. É uma desgraça, irmão. Por isso que nós precisamos ser a imagem de Cristo Jesus. Sabe por que que você precisamos ser gratos? Porque mesmo a gente sendo bom demais, mesmo a gente tentando fazer tudo de bom e melhor, a única coisa que eu e você merecemos é o inferno. Mas Jesus veio e pagou todas as nossas dívidas. E o pecado que era contra nós, a cédula que era contra nós, foi rasgada publicamente lá na cruz. E hoje, através da morte dele, nós somos justificados nele. E por causa dele, eu e você temos livre acesso ao Pai. E por causa dele, o nosso futuro está assegurado. Por isso que nós somos gratos a ele. Seja grato ao Senhor. Em todo tempo, creia que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Seja grato, e principalmente, Paulo está escrevendo aqui, para a igreja e não para o povo de Tessalônica. Deus
já nos concedeu bênção sem medidas. Nós somos o povo eleito. Eleito, sim. Porque toda vez que se fala sobre eleição nas Escrituras Sagradas, se fala no plural e não no singular. Se fala sobre a igreja e não sobre uma pessoa. Nós somos eleitos. E isso, sabe, já é um grande motivo de gratidão. Nós precisamos ser gratos, porque no meio deste momento de dor, de pandemia, de dificuldade, nós podemos dizer, Ebenezer, até aqui o Senhor tem nos sustentado. Podemos ser gratos, porque nós temos visto o cuidado de Deus por nós. Podemos ser gratos, porque até aqueles que partiram, partiram, mas nós sabemos que não foi um adeus, foi um até logo. E juntos nós nos encontraremos novamente nos ares. Não é um para sempre. Eles partiram, mas partiram para o conforto. E deixa eu te falar uma coisa aqui, irmão. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Quem foi, está melhor do que nós hoje. Creia nisso. Quem foi, está melhor do que nós hoje. E isso também é motivo para sermos gratos ao Senhor. Porque no meio desse sofrimento, muitas pessoas vieram a conhecer Jesus. É ou não é verdade? Quantas pessoas foram batizadas aqui nessa aula? Quantas pessoas estão vindo a Jesus no meio dessa pandemia, no meio desse sofrimento? Precisamos ser gratos. Gratos também, sabe por quê? Porque a igreja, eu não estou falando aqui da EBV, eu estou falando da igreja. Porque a igreja está passando por uma renovação. Isso é muito importante. Porque tem aqueles que são crentes há 10, 15, 20 anos e não estavam fazendo nada. E continuaram sem fazer nada agora dentro de casa, mas não mais vindo para a igreja esquentar banco. E é muito importante nós passarmos por essa renovação. Aonde crentes sadios estão vindo, aonde pessoas com fome, com sede de Deus estão vindo, querendo conhecer, querendo se aprofundar. Precisamos ser gratos, porque a nossa fé foi testada. Precisamos ser gratos, porque os verdadeiros cristãos aprofundaram as suas raízes neste momento de dor e de sofrimento em Cristo. Porque nós somos como árvores plantadas. E é exatamente os vendavais que fazem as árvores serem mais fortes. São os vendavais da vida que fazem as raízes da árvore crescer. E são esses vendavais que passamos, que fez como nós, como o salmista vai dizer no Salmo 1, que somos árvores plantadas junto a ribeiros de água, que fizeram a nossa raiz da fé se fortalecer e crescer cada vez mais. Temos motivos para agradecermos ao Senhor, porque sabemos que no vale da sombra da morte, Ele está conosco. Porque sabemos que Ele é o nosso escudo e fortaleza nos momentos de angústia. Temos motivos para sermos gratos, porque sabemos que nos momentos de dores, o Espírito Santo de Deus é o nosso consolador. Três coisas que eu e você precisamos aprender agora em 2021. Que tem sido nos ensinado. As dores penas. Precisamos em todos os momentos nos alegrarmos. Precisamos orar mais. E precisamos agradecer a Deus pelo seu cuidado, pela sua providência. E por saber que eu e você temos uma eternidade junto com Ele. Amém? Coloque-se de pé, deixa eu orar com você. Pai, nós oramos, Senhor, te damos graça neste momento. Agradecemos, Senhor, porque muitas vezes nós não estamos olhando para as Suas Escrituras e não estamos, Senhor, seguindo as Suas ordens. Poderíamos ter uma vida muito melhor do que nós estamos tendo. Quantas pessoas, Senhor, chegaram aqui com as suas almas angustiadas, com seus corações depressivos,
E nos esquecemos de que a nossa força vem do Senhor. Nos esquecemos, Senhor, que precisamos, como Paulo diz para a igreja da região da Galácia, no capítulo 5, verso 22 de Gálatas, que o fruto do Espírito é amor e alegria, e o fruto precisa ser desenvolvido por nós, quando nós oramos, quando nós somos mais dependentes de Ti. Senhor, obrigado. Obrigado, Senhor, somos gratos, porque temos passado por vales, temos passado por angústias, perseguições, tribulações, mas até aqui o Senhor tem nos sustentado. Agradecemos, Pai, e que possamos levar isso para 2021. Alegria, oração constante e um coração grato e transbordante em Ti. Em nome de Jesus, amém. Que Deus abençoe a sua vida. Ainda que a figueira não floresça, ainda